Uma tarde abençoada a todos. Que Deus abençoe mais esse finalzinho de tarde. Estou eu aqui terminando de roçar um mato aqui na Cocheia Timbaúba. Aqui, ó. Deu uma roçadazinha. Aí a gasolina acabou. A gasolina e a coragem, as duas coisas acabaram. Aí eu vou mostrar a vocês aqui um negócio interessante. Uma obra da natureza. O que Deus nos proporciona. E às vezes a gente nem tem tempo para ver essas coisas belas. Aqui, ó, um ninho de rolinha com 2 ovinhos. A rolinha saiu para passear.